Galera, velhos tempos aqui de volta, e hoje estou aqui para mais um vídeo no canal Joga Velhote, para mais um vídeo de Roblox, e hoje iremos jogar, galera, o mapa de Esconde-Esconde. Aqui, como vocês estão vendo, estava sendo sorteado as fases, agora está sendo sorteado a pessoa que vai procurar. No caso, olha, eu apareci ali, será que vai ser eu? Será que vai ser eu? Será que vai ser eu? Nossa, não fui eu. Galera, esse cara vai procurar as pessoas e agora eu terei que me esconder aqui, galera. Se vocês gostam de esconde-esconde, deixa logo o like e vamos lá, galera. Temos 50 e poucos segundos para nos escondermos. Nossa, eu vou me esconder num local muito louco. Na verdade, é a primeira vez que eu tô jogando esconde-esconde. E como é que faz pra correr? Eu quero correr. Como é que faz pra correr, galera? Opa, que isso? Apertei T sem querer. É um... Eu não sei correr. Nossa, eu não tô correndo. Mas tudo bem, preciso me esconder num local bem difícil, galera. Olha aqui, eu vou me esconder atrás desses negócios aqui. Será que eu... Nossa, eu não vou conseguir. Consegui. Galera, aqui vou me esconder entre esses negócios verdes. E será que ele vai me encontrar? Será que a pessoa vai me encontrar? Eu só queria saber como que corre. Galera, depois vocês me ensinam como que corre, porque é a primeira vez que eu tô jogando aqui no esconde-esconde. Então eu vou me esconder bem aqui. Nesse local, será que ele vai me achar? Com certeza. Vai bem aqui, galera, bem aqui. É um local bem difícil e ao mesmo tempo... Aqui, ó, alguém tá me vendo aí? Ninguém, começou. Nossa, já começou e eu tô meio nervoso, galera. Porque eu fico nessas horas, quando, sempre quando eu brincava de esconde-esconde na minha infância. Eu ficava nervoso quando eu ia me esconder. Será que ele vai me encontrar aqui, galera? Eu tô com medo. Eu tô com medo. Vai logo deixando seu likezão e comenta se vocês querem mais esconde-esconde aqui no canal. Beleza? Vamos ver. Já, ó, já, eu acho que dois foram encontrados, duas pessoas. Ixi. E agora? Será que aqui é um bom esconderijo? Daqui a pouco eu vou, se qualquer coisa, eu saio nesse caminho aqui, ó, saio correndo pra ali pra trás e ninguém vai me achar. No caso, ali no canto tem 12/13, o que que é? Tipo, 11. Ah, ainda faltam 11. Ainda falta encontrar 11. É isso? Isso, ainda tem 11. 11 pessoas para ele encontrar. Será que ele vai me encontrar? Nossa. Estou com um pouco de medo. Estou com frio na barriga enquanto me escondo aqui no meio dessas latas. O que que são essas latas? De alguma coisa que eu não sei o que que é. Ui. Nossa. Não sei nem o que tem escrito aqui. Mas tudo bem, galera. Será que ele tá perto de mim ou não? Já, ele já encontrou? Faltam 9 ainda, né? Faltam 9. Ele já encontrou. Tinha 13, no caso. 9, 10, 11. Ele já encontrou 4. 4 pessoas. E ainda temos 2 minutos e 20 e poucos segundos para. Galera, eu vou ficar aqui enquanto ele não me acha. Eu vou sair correndo aqui, ó. Uhul! Aqui no meio das latinhas ele não vai me encontrar. Será que ele vai me encontrar? Aqui no, nessa passarela que eu acabei de me esconder. Aqui, ó. Bem no cantinho. Aí se ele vier pra cá, eu saio correndo pro outro lado. Até agora nada. Nada de... Nossa. Não estou vendo ninguém. Eu preciso... Ui. Aqui, ó. No meio das latinhas aqui ninguém me acha. Ixi, tô vendo alguém ali. Eu vi alguém correndo, só que eu não sei quem é. Tipo, eu não sei quem saiu correndo. Mas... Eu estou aqui devidamente protegido no meio das duas latas e eu tô nervoso, galera. Ele não encontrou mais ninguém, já encontrou 4 pessoas, mas tipo, não encontrou mais ninguém. Já faz um tempinho que ele encontrou a última pessoa, mas tá tudo bem. Eu estou me transformando aqui, ó. Eu estou uma estátua. Não se mexa, velhote. Não se mexa de jeito nenhum. Olha, ai, eu posso... Olha isso, ele vai me achar. Ai, nossa, alguém passou ali. Que eu não vi, agora eu posso olhar. Eu tô no meio dessas latinhas de refrigerante, creio que sim. Olha ali, ó, vocês estão vendo alguém passando ali? Não sei se a pessoa tá correndo pra procurar ou se tá tentando se esconder. Eu não sei, porque é a primeira vez que eu jogo. Mas no meio dessas latinhas aqui, eu consigo me esconder. Nossa, olha isso, onde eu tô? Agora que eu vi que pode afastar muito, ó. Eu tô no meio de uma... Ah, estamos numa loja, na verdade, é The Store. É uma lojinha, ó. Estou no meio de umas latinhas de alguma coisa que eu não sei o que que é isso. Brew Witches. Witches Brew. Eu tô vendo alguém ali, ó. Ali em cima, vocês estão vendo, ó? Aqui no mouse, ó, tem uma pessoa aqui. E tem essa pessoa aqui que tá correndo.
correndo adoidada enquanto eu estou aqui escondido no meio das latas. Vamos ver aqui, vamos observar aqui. Até agora, ó, ele já encontrou. Faltam 6 pessoas para eles encontrarem. Se tipo, ixi, tá vindo alguém. Ai. Nossa, estou com medo desse cara aqui. E alguém tá correndo aqui. A pessoa saiu correndo aqui. Ela desistiu de ficar escondida. E eu estou aqui. Será que eu vou ganhar? Faltam 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Será que eu venci? Ih, tempo acabou. Ganhei! Ganhei 10 créditos. Uhul! Ganhei, galera. Olha isso. Sobrevivi. Ganhei a primeira rodada. Então é isso. Vai lá. Vai pro próximo mapa. Agora vamos ver qual é o próximo mapa. A gente foi na The Store. E agora vamos para o quê? Ixi. Para a cozinha. Nossa, a cozinha, galera. A cozinha. Agora vai ser sorteado a pessoa que vai procurar. Deixa aí, eu quero ir. Porque eu já me escondi. Agora é minha vez de procurar. Por favor, quero procurar. Agora, eu. Ah, passou de mim. Infelizmente, né? Acho que não vai ser. E vai a Daisy agora. Vamos lá, vai começar o mapa na cozinha. Ah, na cozinha. Vamos lá, começou. E onde que estou? Pra onde que tem que ir? Nossa, é pra cá. É pra cá? Agora, nossa, olha isso, galera. Estou aqui em cima de uma mesa. E ali em cima das mesas tem tipo umas moedinhas. Eu vou me esconder aonde? Deixa eu ver. Como que corre? Todo mundo tá correndo, menos eu não sei correr. Corre! Eu vou me esconder dentro do fogão. Será que vão me achar dentro do fogão, galera? Dentro do fogão? Nossa, eu vou lá pro fogão. Pro fogão aqui, estamos dentro do fogão. Nossa, falta 20 segundos pra eu me esconder. Até agora nada. Eu vou me esconder aqui dentro do fogão. Nossa, caí dentro da gaveta sem querer. Vou me esconder dentro do fogão, galera. Bem escondido aqui, ó. No canto do fogão, será que vai me achar? Aqui é muito vazio, Nossa, escondi no local errado. Socorro, ele vai me pegar. Ai, não, sai. Não, eu vou sair do fogão. Pra onde eu vou agora? Nossa, eu não tenho mais local. Vou me esconder aqui. Aqui. Não, aqui não. Corre, velhote, corre. Você ainda tem chance de esconder. A pessoa tá procurando, mas eu ainda posso me esconder atrás disso aqui, que eu não sei o que é. Eu fui me esconder no fogão, mas agora eu tô escondido aqui, ó. Totalmente escondido. Mas eu não posso falar alto, porque senão ela pode me achar. Ali, ó. Só tô observando o pessoal correndo enquanto eu estou aqui escondido atrás disso aqui. Porque minha primeira estratégia não deu certo. Era pra ir num fogão, só que eu não consegui. Eu tô vendo alguém pulando ali. Como é que a pessoa pula tão alto? Eu lembro que, tipo, se apertar 1, usa habilidade. Só que eu não sei que habilidade é essa. Vou usar. Aperta 1, não fez nada. Não aconteceu nada. Mas tudo bem. Depois a gente vê isso. Porque eu sou iniciante, mas tudo bem. Eita, galera, eu só tô vendo o pessoal caindo ali. Deixa eu ver, deixa eu observar mais daqui, ó. Vocês estão vendo ali, ó, perto do fogão. Alguém caiu ali, ó. Nossa, olha ali, ó, o pessoal correndo. Ó, ainda faltam 7 pessoas para serem achadas. Será que eu vou ser achado, galera? Será que dessa vez eu vou ser achado? A primeira partida que eu comecei com o pé direito, comecei muito bem. Agora é a segunda, será que eu vou ter a mesma sorte e não ser encontrado também? Só o tempo dirá. Estou com medo. Será que eu vou ser achado? Vixe, ainda tem 7 pessoas. Vou me esconder pra cá. Mais pra cá. Certinho. Agora. Vamos ver. Tô nervoso. Ixi, acharam uma. Tem 6, galera, eu tô entre os 6. Ixi, senti alguma coisa se mexendo aqui. Quem será? Pensei que tinha alguém perto de mim, fiquei com medo. Nossa, ali, ó, tô vendo hoje. Ai, lá vem me achar. Ai, vai me achar, tão vindo. Ai, perdi, ixi, me acharam. Ai. Nossa, alguém, eles foram embora. Tipo, eles vieram até aqui e foram embora. Nossa, será que eles não perceberam que tem alguém aqui atrás? Nossa, melhor. Nossa, eu tô entre os 5 finalistas, galera. Os 4 finalistas. Só tem 4 pessoas pra se esconder. Será que eles vão me achar aqui, galera? Eu tô entre os 4 finalistas. Vixe, eu pensei que era um local relativamente fácil. Só que eu tô vendo o pessoal não tá me encontrando aqui. É porque também é... Ai. Tô vendo as pessoas perto de mim aqui. Nossa. Calma.
Tô vendo gente caindo aqui, só que eles estão indo embora. Eles não estão, parece que eles não me encontraram aqui. Nossa, eu tô entre os três finalistas, galera. Só tem três pessoas escondidas e eu tô entre os três. Ixi, será que eu vou ganhar? Não, eu tô achando difícil. Essa tá mais difícil. Parece que o pessoal tá mais rápido pra encontrar. Não sei se esse mapa aqui é mais fácil de achar, não sei. Nossa, tô entre três finalistas. 59 segundos, bora lá. Falta menos de um minuto pra acabar a partida. Será que eu vou sobreviver? Será que eu vou sobreviver nesse mapa, galera? Eu acho difícil, né? Eu acho que até lá alguém vai me achar, não sei. Será que eu saio correndo? Não, na próxima eu saio correndo. Primeiro eu quero ganhar uns créditos aqui, porque quando a gente sobrevive, a gente ganha créditos. Então, tem três pessoas que estão escondidas em locais super difíceis, que o meu acho que não é difícil, galera. Eu acho que até o meu local é fácil. Mas, se o pessoal não tá me achando, será que é difícil aqui esse local? Nossa, temos 23 segundos, abaixo de 20 segundos e ainda tem 3 pessoas na cozinha que ninguém encontrou. Nossa, eu vou vencer, galera? Será que eu vou vencer? Faltam apenas 10 segundos, será? 9, 8, 2, nossa, galera, só tem eu e mais uma pessoa. 5, 4, 3, 2, 1. Uou, ganhei, uhul, eu e mais uma pessoa sobrevivi mais uma vez no mapa, e eu me escondi num local super legal. Nossa, que legal, galera, as primeiras duas partidas eu consegui ganhei 10 créditos em cada partida, estou com 20 créditos, agora vamos para qual mapa? The Attic. Nossa, tem uma mesa de sinuca, eu quero ir pra lá, se eu não for a pessoa aqui que procura, né? Eu vou lá pra mesa de sinuca, que é muito legal. Será que vai ser eu agora? Será que vai ser eu? Não sei não, hein? Será? Será que vai ser eu que vai ser... Nossa, não foi. Não foi, mas bora lá, velhote. Bora nos esconder mais uma vez. Boa sorte pro velhote. Boa sorte. E é isso, bora lá. Vamos lá. Começou. Temos menos de um minuto para nos escondermos. Ixi, caí, perdi tempo, nossa, eu caí, perdi tempo. Vamos lá, o que que tem aqui? Vamos observar primeiro esse local. Eu quero ir pra mesa de sinuca. Como que eu faço pra subir na mesa de sinuca? Calma, calma que eu quero subir na mesa de sinuca. Eu vou me esconder lá em cima, ó, é por aqui, por essas. Mas eu acho que a mesa de sinuca é um local muito fácil, será? Que o pessoal tá, parece que tá, deixa eu ver aqui. Nossa, olha ali, galera. Olha ali, vou cair lá. Uou! Ixi, olha, dá pra entrar dentro aqui. Não, dá pra entrar fora. Eu vou me esconder. Aonde, galera? Aonde? Nossa, o que foi? Acabou? O que aconteceu? Ah, acho que ele saiu. O cara que ia procurar saiu. Acabou. Nossa, eu ainda ganhei 10 créditos. Que sorte. Acho que o cara que ia procurar saiu. Não sei. Poxa, logo agora que ia me esconder na mesa de sinuca. Poxa. Vamos lá. The Workshop. Não, agora essa aqui a gente ainda não jogou. A gente jogou The Store, essa do The Attic e também aquela The Kitchen, que é a cozinha. Agora vamos para de novo, galera, porque o cara, tipo, não se esconde. Ele saiu, não sei o que aconteceu com ele, deve ter saído para o jogo ter acabado a partida, né? Vamos lá, de novo ela. Essa Daisy encontrou a gente uma vez e ela procurou uma vez, agora vai ser ela de novo. Mas tudo bem, vamos lá. Estamos aqui, o que que tem? Vamos ver. Nossa, é tipo uma oficina, galera. Uma oficina aqui. Moedinhas. Moedinhas, me dá. Eu quero. Tá, ela. Vamos ver onde eu vou me esconder aqui. Calma. Tenho que analisar esse mapa. Temos que analisar esse mapa direitinho. Aqui. Vamos ver pra cá. Nossa, eu acho que eu vou perder. Ah, tem um localzinho pra pular. Corre, corre, corre. Vou me esconder aqui. Será que aqui tá bom? Não, aqui tá muito na cara. Temos apenas 14 segundos. Aqui, galera. Atrás disso aqui, que eu não sei o que que é. Não sei se é uma bateria, parece um fone de ouvido, mas não é. Eu sei que tá muito na cara, né? Mas... vamos ver se eu vou sobreviver nessa partida, nesse local. Eu estou nervoso. Vamos lá ver. Se eu ver que alguém está se aproximando aqui, eu saio correndo. Eu saio correndo, mas eu não sei correr muito bem, mas tudo bem.
Olha ali, ela que tá, vai procurar, é ela. Essa menina aqui, ó. Ai! Nossa, ela acho que ela me viu. Calma que ela tá vindo. Nossa, ela foi pro outro lado. Ela tá pulando, ela tá pulando. Ela tá pulando. Ai, ai, ai! Caraca, socorro! Ai, ai, ai! Não, não! Nossa, ela caiu! Nossa, ela caiu, ela veio pra cá. Nossa, ela veio direto. Se ela viu, eu saio pulando aqui. Ai, ai, ela vai vir pra cá. Ai, socorro! Ai, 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 ai! Nossa, olha onde eu caí, galera! Olha onde eu tô! Olha onde eu tô, galera. Eu quero ver se ela vai me achar aqui. Eu sumi. Ela não sabe onde eu tô. Nossa, ela vai estar me procurando. Ela tá me procurando num local muito difícil que eu não sei. Será que ela vai me achar aqui? Nossa, eu tô grudado na parede. Eu tô grudado na parede aqui. Vamos ver se ela vai me achar aqui, galera. Eu tô num local muito louco. Eu caí sem querer nesse local e vou ficar aqui. Tipo, se eu ver que o pessoal vai me encontrar aqui, aí, tipo, eles vão... Ó, achou um. Ainda tem 10 pessoas. Ó, eu caí, eu tava atrás daquele negócio, naquela caixinha de som, agora que eu vi, que é tipo uma caixa de som. Aí ela veio, tipo, me achar, só que aí eu saí correndo aqui e caí nesse local. E vou ficar aqui, tô parecendo um Homem-Aranha grudado na parede, escalando a parede aqui. Então é isso, ainda temos 2 minutos pra tentar sobreviver, ó. Ainda tem... encontrou mais um, tem 8 pessoas sobreviventes. Será? Ixi, quando ela der esse pulo, eu tenho medo, porque eu acho que ela vem pra cá. Calma que ela tá indo pra outro local. Foi lá pra cima. Calma, calma, velhote. Você tem sorte. Nossa, galera, eu tô muito sortudo. A primeira vez que eu jogo esconde-esconde e estou me escondendo em locais impossíveis de ser achado. Essa é a terceira chance, as duas eu já venci. Será que eu vou vencer mais uma? Será? Será? Será, será? Nossa, galera. Vamos lá, que a sorte tá do meu lado. Tá do meu lado, ainda tem 8 pessoas para serem achadas. Será? Opa, eu ia apertar aqui um negócio sem querer. Tudo bem. Ainda tem 7 pessoas. Ainda tem menos de 1 minuto e meio, mas ainda tem 7 pessoas para serem achadas. Será que eu estou no 7? Eu estou entre os 7. É uma boa sorte para mim. Estou entre os 7. Estou em um local muito legal de ser achado. Quer dizer, de não ser achado, né? Muita sorte. E vamos observar o mapa aqui para ver. Olha aqui. Ninguém. Não vejo nada. Não vejo nada. Cadê o pessoal? Cadê? Cadê? Não estou vendo ninguém. Nossa. Olha isso, galera. Uhul! Olha isso! Ali. Tô vendo alguém ali. Nossa. Acabei de ver alguém ali, só que eu não tô, tipo, entendendo aqui. Ninguém me achou. Nossa, vai dar. Menos de 30 segundos agora. Ixi, menos de 30 segundos e ainda tem 7 pessoas para serem achadas. Será que eu vou vencer? Será que eu vou vencer? Nossa, alguém caiu aqui. Alguém caiu aqui perto de mim. Mas eu acho que esse daí não é o cara que vai procurar, porque tem escrito ET em cima. Ó, tem 6 ainda. Tô entre os 6 finalistas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uhul! Ganhei! Mais uma! Galera, eu sobrevivi de novo, me escondi em locais impossíveis! Uhul! Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de Esconde-Esconde. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Um abraço e até o próximo vídeo. Falou!